Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou Luísa e vamos dar início à sua leitura. Tá legal? Eu vou abrir a leitura de vocês, peixes, com a Dona Maria Padilha. Laroyer, Dona Maria Padilha. Vamos lá? Signo de Peixes, por favor, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. 3 cartas para Peixes, Dona Maria Padilha, por gentileza. O que Peixes precisa saber? Uma orientação, por favor. Pessoa intermediária. Em casa. Boas notícias. Fundo de deck, o grande amor. Vamos lá. Interessantíssima essa leitura inicial, porque eu já senti uma energia de muita leveza aqui. Parece que a gente está iniciando 2025 com energias leves, com energias de mais tranquilidade, né? Onde o nosso barquinho está indo para águas mais calmas. Isso é muito bom. Que seja bem-vinda essa energia. Vamos logo agradecer. Gratidão, universo, né, peixes? Porque a gente está falando aqui de um contexto muito interessante, tá? De alguém que provavelmente já está observando há algum tempo uma situação, uma pessoa, seja ela quem for na sua vida, cônjuge, um pai, uma mãe, uma pessoa querida, um amigo, uma amiga, né? Um filho, eu não sei, tá? Mas aqui parece muito que vocês vão estar vivenciando um novo momento na vida dessa pessoa, onde você colabora aqui para que essa pessoa receba coisas boas e talvez ela queira compartilhar bons momentos com você. Aqui a gente está falando de uma espera que finalmente chega ao fim, né? Que alguma coisa acontece aqui na vida de vocês ou dessa pessoa muito importante na vida de vocês e é o famoso vamos celebrar, vamos comemorar. É um novo estágio da vida dessas duas pessoas, você e essa outra pessoa, tá? Aonde aqui vocês comemorarão algum grande feito, seja no trabalho, seja na vida amorosa de vocês, seja na vida pessoal, nos projetos de trabalho, tá? Para cada um de vocês vai ser um setor da vida. Agora, o interessante aqui é que a gente está falando de uma energia, tá? De muito bem-querer, tá? De muito bem-querer. Parece que vocês têm um elo muito forte com alguém, tá? E esse elo aqui é positivo, tá? É positivo. Parece que a espera aqui foi longa por alguma coisa acontecer na vida dessa outra pessoa, mas que, curiosamente, oh, meu Deus, vai influenciar na vida de vocês, tá? Influenciará de forma positiva, tá? Logo aviso. Aqui é uma energia de muita leveza, de celebração, de alegria, de algo que deu certo, tá? Algo que há muito tempo vocês estavam aguardando, vindo dessa pessoa, tá? Pode ser que essa pessoa esteja muito diretamente ligada a você e que você estava precisando, às vezes, da confirmação daquela pessoa, ou de algo que você estava torcendo muito por aquela pessoa, seja lá o que for, vem boas novas aqui, tá? Podem já começar a celebrar. Dona Maria Padilha está falando, ó, pode celebrar aí, vem coisa boa para vocês. Abrimos muito bem a energia de peixe, né? Vamos escrever a frase de ativação, uma energia positiva? Vamos lá. Celebro felicidades. Olha aí, ó. Celebro felicidades. Celebro felicidades. Vamos com o tarô? Quem quiser, ó, sintam-se à vontade. Aqui abaixo, no primeiro link fixado, comentário fixado, tem os 4 links, são os meus outros canais. Quem quer dar uma forcinha, vai lá, dá uma ajuda. São os outros canais da minha irmã gêmea, Vanessa. Também tem,
tá? E não se esqueça que aqui é um canal totalmente voltado para o signo de peixes. Então, faça a festa aí, tá legal? Eu conto com você para que você assista, curta. Isso é uma ajuda para mim e eu te garanto que você vai gostar, tá legal? Vamos com o tarô? Vamos lá. Signo de peixes, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Peixes. O que temos para peixes, por gentileza? 4 cartas, tarô. O louco. Arcano maior, energia forte, inclusive, de vocês mesmos, peixes e Sagitário muito forte aqui, tá? O que mais? A estrela, gente. Nossa, isso aqui tá lindo demais. A estrela. Arcano maior de Aquário, né? Outro arcano maior, já temos 3 arcanos maiores. O Imperador. Nove de Pentáculos. Eu tô gostando muito dessa energia, peixes. Vamos ver quem tá no fundo de deck. Fundo de deck, o Eremita. Gosto e faço muito gosto dessa energia, porque aqui a gente está falando de um momento extremamente benéfico na vida de vocês, tá, peixes? Aqui é um momento de muita alegria, de muita liberdade, de muita independência, tá? Por que eu estou falando essas palavras todas, muito positivas, inclusive? Porque eu estou conversando com um pisciano, com uma pisciana, que está começando a se soltar de algo. Tem uma coisa aqui de muita libertação. Eu posso, inclusive, estar falando de alguém que buscou essa libertação, tá? E aí, para cada um de vocês, vai ser num setor da vida. Para uns no setor amoroso, para outros no setor de trabalho, tá? Mas aqui eu vejo vocês com muita proatividade, com muito poder de ação. Vocês direcionando para onde vocês querem ir. Porque tem uma coisa aqui de deixa que eu faço. A vida é minha, não é? Então, eu conduzo para onde eu quero ir dessa vez. Aqui parece muito um pisciano ou uma pisciana que virou tubarão mesmo, tá, gente? Não é da boca para fora, porque o meu compromisso aqui é com a verdade, tá? A espiritualidade e eu trabalhamos juntas para passar para vocês a verdade. Eu só sou a mocinha que passa o recado, tá? É interessante porque eu estou vendo uma pessoa aqui descobrindo o seu poder pessoal. Talvez você passou muito tempo aí presa numa realidade, numa situação, numa pessoa, e que aqui você descobre as suas potencialidades. Passou tempo demais preso numa situação, num contexto que não estava agradável para você. E aqui é quando você fala assim, não, eu agora vou buscar a minha independência financeira, minha independência emocional, a minha independência psicológica. Porque muitas das vezes a gente fica preso, atrelado a pessoas, a situações, tá? E aqui é um momento muito especial de libertação, aonde eu estou vendo claramente aqui uma pessoa se desprendendo de algo ou de alguém, de uma situação em que você possivelmente estava se sentindo de pés e mãos atados. Então, quando acontece essa libertação, é um rompimento, e inclusive eu estou falando aqui de um rompimento kármico, tá? Um rompimento kármico. E aí, só quem já viveu rompimentos kármicos sabe, né, a sensação que isso é. Eu ouso dizer que essa pessoa sentiu ou sente agora, teve aquela sensação de, sabe quando um portão tem uma trinca e um cadeado muito forte e que de repente a gente empurra, faz tanta força que aquele cadeado rompe, aquelas correntes rompem
e você se sente livre para abrir aquele portão, né? E aí você fala assim, agora minha vida, agora essa porta se abriu, agora o caminho para frente. Parece que essa pessoa está rompendo karmas muito pesados do passado e que por conta disso, pode ser que eu prefiro estar só, Luísa, do que mal acompanhado. Porque aqui é uma jornada em que eu vou seguir sozinho, sozinha. Eu não vou dizer para onde eu vou, eu não quero saber de outras pessoas que me prendam em situações kármicas as quais eu não quero mais passar. Eu estou rompendo, aqui está havendo um rompimento kármico na vida dessa pessoa, com muito mais independência. É uma pessoa solo, tá? É uma pessoa que está rompendo e prefere seguir adiante. Seguir adiante. Agora aqui tem mais sabedoria de vida. Eu estou vendo uma pessoa que olha as situações e fala, tá tudo bem. Eu não olho para trás com arrependimento. O fulano ficou lá. Não, aquela pessoa ficou naquele lugar porque aqui você está vivendo o seu momento. Aqui você está indo para frente, tá? E eu vejo, inclusive, vocês ganhando muita independência, até mesmo financeira, tá? Vocês se cuidando mais, olhando mais para vocês e não para o outro, tá? Porque até certo momento, ok, a gente cuida das pessoas ao nosso redor, mas cuidar da gente também é importante. Eu estou vendo essa pessoa se cuidar, eu estou vendo essa pessoa iniciar um trabalho. E se for um trabalho, eu vejo uma pessoa aqui que prefere trabalhar sozinha. Eu vejo vocês num momento muito especial da vida de vocês, um momento mais recluso. Um momento em que eu estou bem com a minha própria companhia. E não tem solidão aqui, não. Aqui tem solitude, onde eu me sinto bem do meu lado, do lado da minha própria companhia, fazendo as coisas que eu gosto. Gente, essa leitura tá linda, tá linda. E se preparem, tá? Se vocês estão tomando coragem para iniciar alguma coisa, para botar em prática alguma coisa, é hora de botar isso mesmo, tá? Há trabalhos, tá? Há trabalho. Aqui é alguém que já está pensando lá na frente, porque isso vai dar frutos, tá bom? Isso vai dar frutos. Amém. Gratidão, universo. O que mais? Para peixes, ciganos, por favor. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Gente, essa pessoa vai brilhar muito. Essa pessoa vai brilhar. Agora, uma coisa que eu vejo aqui é como essa pessoa teve que ter coragem, né? Coragem. Foi um pisciano aqui, uma pisciana, caramba, uma sereia. Ela partiu para o mar, né? A vassoura. O que mais? Peixes, por favor. Eu ia falar coruja. Os pássaros. A fechadura. Meu Deus. A torre. Tá vendo? Tem aqui, gente, uma energia tão gostosa. Meu Deus. A estrela. Caramba. A cegonha. A caixa de Pandora. O urso. E de novo, tá? A gente tá falando realmente, funda de deck, a cruz. Muito clara essa leitura, muito límpida, tá? Muito límpida. A gente está falando de um contexto aqui de libertação kármica, gente. Desde o início da leitura a gente já estava falando disso, né? Desse contexto em que eu luto para me soltar, para me libertar de algo, de alguém, de uma situação, e pode ser que no meio dessa brincadeira toda aqui, a gente percebe muito uma energia de parecia que não tinha solução. Parecia que as portas estavam fechadas para mim. E aqui
É literalmente aquela pessoa que luta, que se empenha, que corre atrás, né? E que o mais interessante é que eu vejo uma pessoa muito guerreira aqui, uma pessoa extremamente guerreira, tá? E, inclusive, tem uma coisa de eu enfrento sem medo o que tiver que enfrentar. Eu enfrento sem medo o que eu tiver que enfrentar. Porque o curioso aqui é a garra, a força, a determinação com que essa pessoa olha para o seu oponente e fala: você não é dois, eu posso também. Somos forças iguais. Então, aqui, seja lá, seja num contexto com outra pessoa, um trabalho que está puxado para você, tá? Seja uma situação que está muito puxada na tua vida, mas aqui tem um contexto de eu estou me libertando disso, acabou, porque tem uma superação que vai acontecer aqui, tá? E de alguma forma você deixa para trás algo ou alguém que eu diria, tá? Eu não, né? O seu guia, o seu mentor é que está falando aqui, que você deixou para trás. Isso aqui, tá, gente? Eu vou falar uma coisa para você. Isso aqui é um grande mal, um tremendo mal que está deixando a tua energia. Parece que aqui é um contexto de fique com o que você tem de pior, porque isso não me interessa. Agora, interessante é que vocês aprisionam esse grande mal de uma forma tão forte aqui. É como se vocês tirassem da vida de vocês assim, ó, puxando. Imagina vocês puxando alguma coisa, tá? Eu quero que vocês entendam a força dessa leitura. Tem alguém que está puxando com força algo que está sendo tirado da tua vida, algo que não estava legal. Seja uma família tóxica, um marido abusivo, seja uma situação abusiva na vida de vocês, tá? Uma pessoa, não sei o que é, tá, gente? Para cada um de vocês vai ser um setor da vida. Mas algo aqui, com certeza, vocês estão se libertando. E aqui é uma força extrema. E sabe o que eu estou vendo aqui? É uma pessoa voltando a sorrir, é uma pessoa voltando a viver, tá? E o interessante nisso tudo é que houve uma certa prisão aqui. Parecia que você estava preso num contexto, presa num contexto onde você falava assim, nossa, isso não tem solução. Tem, tá? Tem. Porque aqui, de antemão, a gente já percebe muitas cartas que falam sobre libertação, que falam sobre se afastar de situações ruins, tá? De superação. Tem uma superação kármica aqui que vocês vivenciaram ou vão vivenciar, tá? Agora, interessante é a força espiritual dessa pessoa, tá? Para quem eu tô lendo. Eu tô falando de um contexto aqui de um pisciano ou uma pisciana. Gente, isso aqui é um tubarão e tanto. Isso aqui é um megalodonte, tá? É muito mais que um tubarão. É o rei, a rainha dos 7 mares aqui, tá? Porque eu tô vendo uma coisa de eu agora estou em momento de ascensão, de elevar o meu conhecimento espiritual, né? Tem uma coisa aqui de elevar poderes mediúnicos também, através dessa libertação, que você vai se desvencilhar de algo ruim. Aqui é uma libertação que está acontecendo. E aqui é voltando a sorrir, voltando a acreditar na sua fé, na sua crença, né? Porque quando as coisas não estão acontecendo como a gente espera, geralmente, né, as pessoas tendem a perder um pouco a fé, né? Essa pessoa vai estar retomando isso na sua vida, acreditando mais, né? Tem uma coisa aqui de voltar a sorrir, voltar a conversar, voltar a interagir, né? E mesmo que e confere aqui, tá? Aqui, ó, é uma pessoa que realmente se afastou de algo, de alguém, de uma situação e que prefere ficar só mesmo, tá? Prefere ficar só. Porque aqui é um momento único onde eu tenho paz. Ó, eu não sei para que eu tô lendo, tá? Mas essa pessoa gosta de muito silêncio, tá?
Então, quanto melhor, mais silencioso o local é para você, melhor, tá? Procure ambientes e locais silenciosos, tá? E pode ser que você tenha aí uma descoberta muito legal a nível espiritual. Alguém descobrindo um dom mediúnico, tá? Aí alguma coisa que te faça bem emocionalmente, psicologicamente e principalmente espiritualmente. Gente, aqui vem vitória para vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado, meus anjos. Que leitura leve. Eu senti a energia dessa pessoa. Gratidão, universo. Vamos lá? Frase de ativação. Força, determinação, hein? Vamos lá. Celebro felicidades. Celebro felicidades. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.